É isso que vai embolar ali, pai. Tem que puxar rápido, é. Pegou aqui. Olha só. Olha só que doideira com a mão. Ai, ai. Rapaz, eu não sei qual o nome não. Mas isso aqui não tem frio? Não. Soltar, ué. Peguei com a mão o peixe. Olha que embolação que arrumou agora. É, né? É a primeira vez que eu venho pescar aqui. Já deixei uns peixinhos ali pra ela já. Vamos ver, o barco. Se boiar, depois eu pego ali. Pegou! Op! Aí galera, camarãozinho da Big Ones com um jig de umas 12 gramas mais ou menos, e o camarão é de 9 centímetros, cor verde, muito atrativa, e hoje está dando resultado. Outra espada, eu acho. Começou a brigar aqui. Outra espada. Olha só que peixe. Muito louco, velho. Aí ela aí.